nossa última live super integra, nossa última mini live super integra. Eu vou falar sobre as emoções e o nosso coração durante os jogos de futebol. Daqui a 30 minutos começa o jogo Brasil e Argentina aqui pela nossa Copa América. E eu vou começar me lembrando que a primeira vez que eu comecei a falar sobre isso, a pensar sobre isso, foi durante os jogos do Brasil na Copa do Mundo. Eu me lembro que ouvi relatos que as pessoas estavam tendo paradas cardíacas dentro dos estádios por conta dos jogos, e eu fiquei me perguntando como é que aquilo poderia ser possível. E depois que eu comecei a estudar um pouco a dinâmica emocional, a ciência das emoções, eu comecei a perceber a relação entre emoções e os órgãos. E o que mais me chamou a atenção foi as emoções do coração. Então, o nosso coração é diretamente conectado com uma dimensão emocional chamado medo de perder, e que é uma emoção que está conectada com ansiedade. Então, é muito importante a gente levar em consideração a dimensão emocional toda vez que a gente estiver assistindo um jogo de futebol. Não para a gente ficar lá prendendo as nossas emoções, né? Mas para a gente poder usufruir da função real das emoções, que é fazer com que a gente se conecte com as outras pessoas. Então, quando eu pensei em trazer alguns tópicos aqui para vocês sobre o coração, né? Antes de falar sobre medo de perder, é falar que existe um afeto antes. Você nunca teme perder algo que você não gosta, algo que você não tem afeto, tá? Então, antes de vir aquelas emoções fortes que estavam fazendo as pessoas, fazendo o coração das pessoas pararem durante a Copa do Mundo, e talvez alguns corações parem agora também durante a Copa América, eu espero que não, mas é possível que as pessoas, pelo amor que tem, né, a camisa brasileira, e principalmente pelo adversário que vai ser hoje, que é a Argentina. Então, eu espero que a gente consiga segurar o nosso coração. E são as dicas que eu trago hoje. Como é que a gente vai lidar com essas emoções? Então, depois que você tem conexão com uma coisa, aí sim, potencialmente surge o medo de perder e a ansiedade. E o medo de perder e a ansiedade estão diretamente conectados com uma terceira emoção que, se tiver em níveis muito altos, né, isso é mais casos extremos. Uma Copa do Mundo dentro de casa talvez justificasse, né? Mas cada pessoa tem um jeito diferente de reagir a um determinado estímulo, tá? Mas se essa emoção for muito alta, corre o risco realmente de causar algum tipo de sintoma no seu coração, né? Um ataque cardíaco, né? Aceleração, nervosismo, respiração alta, tudo isso é muito normal dentro de um jogo. Então, como lidar com emoções durante um jogo de futebol ou durante qualquer outra situação, para que você continue com a sua saúde intacta, né? Para que você saia vivo do estádio. A primeira coisa importante é a gente aceitar as emoções, não ter medo de sentir as emoções, tá? Porque emoção serve para cumprir um determinado papel, né? E ela tem vários papéis. A conexão entre as pessoas é um dos papéis das emoções. Então, quando você está no estádio, ou você está em casa, você se sente em união com outras pessoas em prol de um objetivo comum, né? Que seja ganhar a Copa América, tá? Mas o segundo ponto é você pensar sobre a ótica da diversão, tá? Por mais que seja um jogo, por mais que seja uma Copa América, sempre vão ter outras Copas Américas. Isso faz parte da nossa cultura. Então, se não houver a possibilidade de ganhar agora, o divertido é você participar. E o curioso é que as pessoas que os times que mais se divertem, que não levam a coisa
assim, com tanto medo de perder, são aqueles que potencialmente mais têm condições de ganhar. Isso porque o medo de perder é uma emoção que enfraquece a gente. Quando você deixa que o medo de perder tome conta de você, você começa a perder a noção do que você precisa fazer para alcançar os seus resultados. Ok? Então, é a diversão acima de tudo. Quanto mais você for capaz de se permitir, de aceitar, se divertir, mais você vai ter condições de ganhar. E se você estiver torcendo também para o seu time, por que não se divertir acima de tudo, tá? Os meus amigos que estão aqui no chat ao vivo comigo, Davi Martins, boa noite para você. Estamos aqui ao vivo. Argentina entra em campo com o Brasil daqui a 25 minutos. Já estamos terminando a live aqui para ligar a televisão e começar. Enquanto isso, eu vou terminando aqui de dar as dicas para a gente não morrer de coração nesse jogo contra a Argentina. Vamos lá! Então, o terceiro ponto é que também é uma atividade esportiva, ou seja, é um esporte que está em jogo, é uma atividade esportiva. Muitas vezes, quando a seleção brasileira entra em campo, a gente quer descontar, né, questões de outras áreas aqui, no campo, né? E não é bem assim. Aquilo é um evento esportivo, serve para entreter, serve para divertir, serve para a gente fazer brincadeira com os hermanos argentinos, tá? Então, nada mais nada menos do que um esporte, mas se mesmo sabendo disso, você ainda ficar muito nervoso, tá? A ponto de ter algum tipo de reação física, né? Porque as emoções têm íntima conexão com o nosso corpo. Então, quando você começa a ficar muito nervoso, muito tenso, seu corpo começa a reagir, você começa a ficar com as mãos geladas, os seus pés podem tremer. E você pode ter uma série de reações, tá? Então, se isso acontecer, duas coisas importantes. Na verdade, eu escrevi um aqui, mas são duas coisas importantes. A primeira é respiração. É algo que você pode fazer de forma discreta. Ninguém vai perceber que você está respirando. Basta você respirar profundamente, né? Inspira contando de 1 até 5. Né? Segura a respiração contando de 1 até 5. Depois você solta a respiração lentamente contando de 1 até 5. E depois você inspira novamente, tá? Aliás, perdão, antes de inspirar novamente, você prende a respiração durante 5 segundos. Fica nesse ciclo que você vai ver que você vai relaxar, descansar profundamente, o jogo vai terminar e tudo vai dar certo, mesmo que o nosso Brasil perca, né? Que obviamente nós vamos ganhar. Então, por último, eu espero que todas essas dicas garantam o que é mais importante em qualquer jogo de futebol, que é a vibração. Afinal de contas, somos todos brasileiros, estamos aqui todos preparados para esse momento tão esperado que foi a Copa América aqui no nosso país. E eu espero que a gente possa realmente passar pela Argentina para chegar ao final dessa taça e continuar a vida na brincadeira e na diversão. Afinal de contas, divertir é um dos propósitos pelos quais estamos todos aqui, tá certo? Então, eu desejo para todos vocês um bom jogo. Vou correr para a televisão agora, vou ligar para fazer o esquenta aqui do jogo Brasil-Argentina pela Copa América. Deixo um beijo e um abraço aqui no coração de vocês. Bom jogo, vamos torcer pelo Brasil que vai dar tudo certo, tá? Então, até. Ah, tem uma coisa que eu acabei esquecendo de falar aqui no Afan. Essa é a última live do evento, é a última mini live, a live de preparação do evento Super Integra. Então, até hoje você tem a oportunidade de se inscrever nesse evento onde nós vamos falar sobre superação. Se os jogadores de futebol do Brasil estivessem lá, eu ia ensinar todos eles a superar o medo de perder para ter mais chance de ganhar, né? Mas eles estão em boas mãos, vai dar tudo certo. Mas no evento Super Integra, que começa a partir de amanhã, que vai até o dia 5, nós vamos disponibilizar
três aulas, três masterclass. O que é uma masterclass, Léo? Masterclass é uma aula longa, profunda, onde você vai ter o passo a passo de um processo de superação, utilizando o que tem de mais novo em ciência energética das emoções. Tá certo? Então, amanhã, a partir das 8 horas, a gente vai estar liberando o link da primeira aula somente para quem está inscrito. Então, nesse link aqui, psicoenergetico.com.br/superintegra, você consegue se inscrever no evento e quando você estiver dentro do grupo, você vai receber o link de acesso exclusivo. Essa aula não vai ser compartilhada nas redes sociais, é só para quem está inscrito em um evento 100% online, 100% gratuito. E você vai aprender no primeiro dia a superar ansiedade, procrastinação, ficar deixando para depois, e o humor depressivo, que é aquela energia depressiva, né? No segundo dia nós vamos falar sobre como superar bloqueios que impedem as pessoas prosperarem, terem sucesso na vida. E no terceiro dia nós vamos falar como superar doenças emocionais, né? Psicossomáticas. Isso tudo num evento de 3 dias, onde vocês vão ter acesso exclusivo a todas essas aulas que eu falei aqui. Então eu estou esperando vocês lá dentro. Aproveitem, porque vai ser só esse, possivelmente só esse, Super Integra no ano de 2019. Ok? Eu sou Leonardo Costa, acabei de fazer aqui a última mini live de preparação do Super Integra. Vejo você amanhã, às 8 horas da manhã, na primeira masterclass que vai ser liberada. E vejo você daqui a 20 minutos torcendo também pelo jogo Brasil e Argentina. Então, um beijo, fiquem com Deus e vai, Brasil!